camaradas, tudo bem? Eu espero que sim. Bom, hoje eu vou mostrar um vídeo de como vocês podem ponhar efeitos sonoros nos vídeos, gente. Você só vai precisar de dois aplicativos. Um se chama SnapTube, não é encontrado na Google Play. Peraí, gente. Não é encontrado na Google Play. Eu peguei ele de um vídeo, gente, que vai estar aqui. Esse vídeo vai estar aqui na descrição do meu vídeo. Vocês vão lá, clicam no link. Daí o vídeo que vai aparecer ali do link vai lá embaixo na descrição do vídeo, que eu peguei, né, o SnapTube. E vocês vão lá e abaixam lá. E o KineMaster para vocês poderem colocar o efeito sonoro. Já deixa o like, se inscreva no canal e bora lá pro vídeo. Gente, vocês vão, primeiro, né, gente, vocês vão vir aqui no YouTube. Peraí, gente. Prontinho, gente. Minha mãe tá me chamando ali. Bom, vocês vão vir aqui, vocês vão clicar em um desses daqui. Ó, tem pack de efeitos sonoros, a hashtag 1, a hashtag 2, a hashtag 3, e eu sempre vou no hashtag 1. Você pode ir em qualquer um desses aqui. Vocês vão escrever o quê? Pack de efeitos sonoros de youtubers. Youtuber aqui, tá? Não é youtubers. A hashtag 2, 3 ou 1. Ó, gente. Vocês vão vir aqui, eu tô vendo, por isso tá vermelho. Eu tenho que compartilhar. E esperar carregar aqui. Baixar com o SnapTube. Obter informações. Mas vamos ver aqui. Não coloque no MP4. Se vocês quiserem colocar, vocês põem, mas eu não vou apanhar porque eu gosto mais do MP3 70k e é mais prático. Baixar. E vai estar aparecendo ali a gente que tá baixando. É bem rápido, gente. Não vai dar tempo nem de fazer isso daqui, eu acho. Ó, gente, já instalou, viu, que eu ia que não ia dar tempo. Propagandas. Pronto, gente, vocês só vão clicar ali em cima. E agora vocês vão vir aqui no KineMaster. Demora, gente. Eu tava editando um vídeo aqui. Tentando ver se tem conserto esse vídeo, mas acho que não tem. Vocês vão aqui em mídia. E vocês vão clicar em... Eu vou pegar vídeo show. Eu vou pegar minha vinheta, minha intro. Aqui, gente, você vai vir... Eu vou apanhar aqui, ó. Você vai vir aqui em áudio. Tag de efeitos mais perturba. É esse daqui. Vamos ver se é isso. Pera aí, gente, que não tá funcionando. Pronto, gente, consegui algum vídeo, mas tem que ser... Não pode ser vinheta. Não pode, gente, ser foto. Tem que ser o vídeo que você vai querer editar mesmo. Ó, gente, aqui. Vocês vão clicar aqui no mais. Aqui embaixo. Vocês vão apertar aqui no... Aqui. Eu vou colocar ele aqui, ó. Eu vou pôr. Prontinho, gente. Vocês vão clicar ali na setinha. E seu vídeo já está pronto, ó. Então,
Gente, o vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. E não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal. Beijos.